Pronto, vamos lá! Merda, não vamos sobreviver! Um soldado morto! Esse aí tá morto! Morto! Tá bom, cara. Tô bem. E tem cobertura. Tô bem. Pronto. Vamos. Tô bem. O cara morreu. Pronto, vamos lá. Esse não vai levantar. Vamos ver, esse não vai levantar. Vagabundo! Pronto. Vamos. Ele morreu! Ei, cuidado! Vagabundo! Vagabundo, aqui! Bom! Bomba armada, cuidado aí! Ah, merda, tem que acabar com isso! Tem que me curar! Morto! Cuidado, cara! Uma merda! Tô ali! Vagabundo! Cuidado, ele tem um rifle! Atenção! O desgraçado morreu!
defendemos. Ei, cuidado, ele tem um rifle. Merda, cara, eu não posso continuar assim. Tá bom, cara, tô bem. Soldado morto! Ah, ele tá morto! Esse tá morto mesmo. Pronto, vamos lá. Bomba armada, cuidado aí. Peguei um. Vagabundo, vem ali. Ah, ele tá morto. Peraí. Tá bom, cara, tô bem. Tô bem. Que bom que você me cobriu. Merda, tem que acabar. Não faltam muitos deles. Tô bem. Tô bem. Ah!
Tome cuidado. A equipe avistou alguns soldados por aqui. Isso. Vamos, cara, me cobre! Terminei, vamos! Pronto, vamos lá! Armei a bomba, cuidado aí! Bomba armada, cuidado aí! Cuidado, mano! Fui atingido! Respire, eu cuido disso. É, tô bem. Terminei, vamos. Me dê cobertura, tem que me curar. Um intruso morto. Terminei, vamos. Pronto, vamos lá. Peguei um. Morreu.
Terminei, vamos. Intruso morto. Merda, fui lá. Vagalume! Vou morrer. Ah, eu cuido disso. Valeu. Pronto, vamos lá. Soldado morto. Soldado morto. Caçador, atenção! Morto! Vamos, respire, eu cuido disso. Peguei um.
soldado não vai levantar. Desgraçados estão nas últimas. Ah, este lugar é nosso. Eles não vão estar mais aqui.